Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Vice-coordenadora Força-Tarefa Prevenção e Mitigação Surto Covid-19, Odete da Silva Viega Chateten, resultado à amostra Ruanulune, Serona e a Semana Ruamai. Odete explica, cidadão na ida rotina em Ruanulu, Nebetama e a Sala Isolamento Vera Cruz e a Loron Tolo Nulo Fulang Xulio Liubá, será o que tem em resultado ou variante Delta. Ita bela suspeita, mas ita será bela detectada como variante Delta, né? Tamba ita reba ni a processo de transmissão ni la lais da teves. Então, animos, ita tem que hanoinha na teta halo variante Delta, tamba ita nera em tandal ida ne, ou ida em si permera. Mas bem, ita se dá o bela detectada que ita dá uma variante Delta, ita rei em resultado, né? Mas a minha amostra, amostra, presentos, ne bem faru ka ni semana rua liba ne mak hat mai tiha kita tene kata kita konkluye na kata ne variante delta i restante se haru patu irmai i forse i lor mira i taru kata tinti samples ba ermai ranio ne adu kita deha tene kata kusi tinti samples ne maka i tahare kata ne variante delta postamente kata sira ne bele i tabel hatu kata pari variante normalmente semana rua, né? Mas bem no caso urgente e tá custo, a nessa relora da na inhaten de uva, né? Tira ver como entra segundo antes que semana ele tá retendo resultado. Tora as neti morleste resistam a caso positivo da variante Delta a mutuk na Lima. Efigênio Babu, Lamberto da Silva, GMN.